Obrigado a todos. Epa, eu sentindo a claro e seguida da Taquito e de Jet Boat de Contraria. Somos feios, mas somos bons. Agora queria pedir a todos, era um bocado de silêncio. Para a gente vir, nosso grande amigo, feio da terceira, nosso amigo Helder Pereira e dos amigos que é o Vitor Ponte. Estendeste a mão de verdade
amizade que vai durar a vida inteira. E que este aperto de mão entre o ponte e o Pereira seja uma união entre São Miguel e Terceira. Porque eu tenho um coração daqueles que sempre estima, sou capaz de deitar no chão para poderes passar por cima. E eu conheço as tuas bases, grande amigo Hélder Pereira. Diz-me agora o que nos trazes da tua Ilha Terceira. Trago talvez a saudade e o meu grande prazer. E abraços de amizade que mais eu posso trazer. Trazes amizades belas e saudade na cantoria. Esta gente te envia. Trago a amizade verdadeira, só coisas que eu resisto. E trago a minha padroeira para o lado de Santo Cristo. Trazes amizade para cá, para ofereceres de fronte. Levas a mim para dar deste amigo de Vitor Ponte. Sai de lá na hora certa, para abraçar um amigo. Mas deixei uma porta aberta para quem quiser voltar comigo. Amizade estás a mostrar nesta forma e de teus cantares. E também vais deixar porta aberta para voltares. Se fores à ilha de onde eu sou, uma ilha crua e nua,
deixar-te tu dormir na rua. E ouvidor te acentua nestas nossas cantorias. Se me deixasses na rua, não eras o amigo que dizias. Então vais entrar de certeza na minha casa de guarida. Vais sentar-te à minha mesa, comer da minha comida. E assim me deixas à raça, merecias o abraço. E se fores à minha casa, a mesma coisa te faço. Porque é coisa que não se crama, todo feito para gostares. E ainda tenho uma cama pronta para te deitar. Sabes, amigo Herder Pereira, que de amizade não descuidas. A amizade verdadeira e outra falsa como Judas. Faço tudo ao que vier, gosto de ver uma comigo bem. Mas olha que é minha mulher, eu não empresto a ninguém. Para o teu lado eu já vi, meu amigo da terceira. Meu amigo Herder Pereira, que eu vi ter não se luta, todo o que precisar. Mas gosto das coisas nos seus lugares. E vais-nos dizer com fé, dás tudo em mariposa. Diz-nos agora porque é que não emprestas a esposa. Feita-lhe a verdadeira, há coisas que nos dão brilho, porque é a minha companheira e é a mãe
dos meus filhos. Bem-vindo às nossas festas. Ouvir-te é um prazer. Eu então não emprestas, porque ninguém a vai querer. Há coisas que se flutuam, que voam como uma andorinha. Tu já não dás a folha tua. Como é que é que queres a minha? Faz-me tratando com meiguice e o Vitor não abranda. Já me disse, o Herder Pereira não me manda. Eu sei bem, é onde poisas. Sempre te falo a verdade. Estou dizendo estas coisas para não estragares a amizade. Minha amizade está aqui ao lado do Herder Pereira. Tenho a amizade para ti e para a tua família inteira. Ouve, povo, com agrado, um amigo tão fiel. Por mim vai ser estimado, nunca lhe vou ser cruel. Vou para a terceira consulado, com os amigos de São Miguel. Com este cantar tão lindo, junto ao Vítor Manuel, o ponte vai seguindo, construindo seu papel. Herder Pereira, és bem-vindo à Ilha de São Miguel. Isto para mim é maravilha. É um momento que brilha, um destino de quimera. Vou ficar na minha ilha, sempre pronta, você espera. É verdade, cantador, mostras aqui tais valores. Carinho e gratidão.
as novilhas dos açúcares. Eu vou deixar o meu regaço fazê-lo tão docemente para ti voar, avançar um passo no momento sorridente. Eu vou te dar um abraço, tu vais dá-lo a esta gente. Abraço a sala inteira, aperta aqui a minha mão. É amizade verdadeira, vem sentir o meu coração que bate de forma urdeira. Fica esta recordação entre o Ponte e o Pereira. A minha mulher, com o banho de sangue, com os filhos, com os de fora dela, faz o neném. Minha filha, aqui há dias, estávamos um todo no Bodo, mas ela diz: Roy, passei uma rapariga nova, bem arriada, né? Bem vestida, bem portada, boca de carne. E a mulher diz: hoje, Maria, aquela mulher não tão poço para vestir daquela maneira. O marido, mal trabalho, como é que era a mulher daquela maneira? E depois, ela disse: sou as luzes, levei da crete. A mulher, eu sei que para se vestir, se é crete ou não é, eu não sei. Eu sei que quando era se deste, já é dinheiro na mão. Agora não sei. Está aqui quase tudo agradou. Está muito orgulho aqui. Ora, hoje em dia já há muita mulher que estão a trabalhar na gaveta, atrás das vacas. E houve um dia que uma chegou à sua exploração e disse: e veio uma vaca saindo, toda com o broto, e pertenceu sem ele, sem. Depois de um estado, tem queixo para mim amanhã na vaca. Ó mulher, vai, ó. Oh, não foi mal, não foi? E não podia ir para lá, e ela, olha, quando me vês, veio-me ter açúcar no coração. E ele foi direito para a vaga que estava no coração. Só dizer, não faças a nós, como é que aquele bicho foi direito para aquela vaga? Oh, mulher, ele é fecheiro. Oh, é fecheiro. Ah, agora é que eu vivo aqui, está com um suporte já a dizer.